Junto clones das sombras! Ah! Se mexe, Sasuke, se mexe! É muito natural. As presas nunca devem baixar a guarda nem por um momento. Vai, fala logo! Qual era a contrassenha? Esquece, eu já sei que é você. Já chega! Agora entendi. Não foi uma cobra gigante comum. A cobra foi enviada por ela. Ou isso, ou seja lá o que for essa coisa. Não adianta. Só tem um jeito. Pode ficar com ele. O pergaminho, não é? É o que você quer? Toma, pega. Não se mete! Deixa isso comigo! Eu posso não saber a contrassenha. Mas eu sei quem eu sou. Mas não tenho certeza quanto a você. Como vamos saber que você é quem diz? Se render, entregar o pergaminho, quando o Sasuke virou um covarde! Pois eu pago não, pra ver! Naruto, não! Que droga, e as coisas estavam indo tão bem. Logo agora. Os seus rostos sumiram. Não há dúvida. Esse é o jutsu dele. Que refeição saborosa você será para ele. Ah! Naruto! Naruto! Moleque medroso. Selo de 5 pontos. Ele não vai sobreviver a essa queda. Aguenta! Finalmente está acontecendo. Seu sangue Uchiha começa a ferver.